3,90 m. Média se leva de 2 a 8 dias cada obra. De 2 a 8 dias ele faz. Essa ele levou 21 dias para fazer, para esculpir. A gente visitou a casa dela e na propriedade dela, que é rural, assim, no meio do campo, tem o cemitério. E aí as lápides, onde a marca de onde está o pessoal enterrado, é uma pedra. Entalhada. E aí, a partir dessa ideia desse cemitério, dessas lápides entalhadas, surgiu a ideia de fazer o filme. Em Toropi. Você conhece a Jaguari, a família Dona Bel? Já ouviu falar? Não. Mas vocês devem conhecer o seu José Dona Bel. É uma pessoa fantástica, assim. E ele entalha, ele sempre entalhou. Este aqui é a última dos moicanos, né? Ele já está mais de 20% do mundo. Caneliras. Mola de fusca. São as melhores do mundo para mim. As importadas ficaram no chinelo. Aqui eu chegava aqui, já tocava direto aqui, bem aqui, ó, com força aqui, ó, pá, aqui tem que sair tudo fora, ó. Eu vou imaginar um rosto aqui, tá? Digamos que seja uma figura de... fazer até isso aqui, ó. Essa parte aqui, ó. É, até às vezes aqui, lá que aqui eu cavocava, né? Sim. Cavocava, tá vendo como é que eu... Sim. Era assim. Eu fazia tudo da frente ali, foi feito assim. Depois eu resiscava de novo para dar textura no cabelo, né? Essa aqui é essa dobrinha. Isso passa por técnica de desenho também, Rogério? Ou tem que ter uma noção mínima, não? Olha, pra mim tudo é minha. Muito intuitivo. Tudo intuitivo. Eu nunca desenhei, nunca fiz nenhum plano de... É, a penitência onde der sentido. Escolhe a pedra que ele vai usar para determinada pessoa, conforme a pessoa. Todo mundo via isso como uma coisa do outro mundo. E eu que trabalhava na lavoura, ele é um agricultor, eu era assim, cara, lavrava aqui, agora que é afastamento. Então o machado, eu sou talvez o único escultor que usa o machado. 25 por hora, tá? Único.